Davi, um simples pastor de ovelhas, colocou para reinar. Viu Natanael debaixo de uma figueira, sem ninguém lhe contar. Ele viu Mateus, um cobrador de impostos, fez dele um grande discípulo. Talvez você não entenda, pensa que está esquecido, mas ele está te vendo. Ele te viu desde o ventre da tua mãe. Antes de você nascer, já tinha te escolhido. Um projeto foi traçado, está tudo arquitetado, é somente aguardar. Ele te viu e se agradou de você. Muitos querem explicação, ficam tentando entender como foi que dentre muitos, até mais capacitados, ele escolheu você. Então adore a Ele, glorifique a Ele, exalte o nome dEle, comece a agradecer. Você não tinha valor, era impossível estar aqui, mas Ele viu você. Então adore a Ele, glorifique a Ele, exalte o nome dEle, comece a agradecer. Você não tinha valor, era impossível estar aqui, mas Ele viu você. Ele te viu desde o ventre da tua mãe. Antes de você nascer, já tinha te escolhido. Um projeto foi traçado, está tudo arquitetado, é somente aguardar. Ele te viu e se agradou de você. Muitos querem explicação, ficam tentando entender como foi que dentre muitos, até mais capacitados, Ele escolheu você. Então adore a Ele, glorifique a Ele, exalte o nome dEle, comece a agradecer. Você não tinha valor, era impossível estar.